Diego, que está de unicórniozinho azul. Meu Deus, véio, que coisa fofa. Ele estava aqui no K-pop dançando. Eu quero saber como foi que ele gostou do K-pop, o que é que fez ele ter essa vontade de dançar e tá aqui hoje dançando e, claro, curtindo muito Supercom. Oiê! Então, eu gosto muito da cultura asiática desde 2009, 10, mas meu contato com K-pop foi em 2014. Que, na verdade, não sou daqui de Maceió, sou de Recife. E em 2014 tem um evento lá chamado Anima Recife, que foi a primeira vez que eu dancei. Aí desde 2014 até hoje eu participo dos eventos, tanto em Recife quanto em outros estados. Conta pra gente o que você tá achando do evento aqui de Maceió, qual é a sua expectativa e a sua atração que você tá mais esperando. Certo, então, primeira vez que eu tô aqui em Maceió, né, então eu tava com a expectativa alta de vir aqui conhecer o estado. E o evento é muito parecido com o de Recife que tem. É um pouco menor, porque é pelo tamanho do estado, mas minha expectativa é com o K-pop, porque como eu nunca vim aqui, nunca vi o pessoal daqui, os grupos daqui. Então eu tô ansioso justamente pelo concurso. Recadinho pra galera que tem vergonha, mas tem aquela vontade de dançar K-pop, ou falta aquele empurrãozinho, o que é que você fala? Então, eu digo porque eu era muito tímido também, eu só ficava em casa, assim, no computador lá, trancado. Mas, gente, não tenham vergonha, não tenham medo, o K-pop é um estilo musical que desbloqueia muita coisa. Eu era uma pessoa muito tímida, eu falo assim, por vida mesmo, filosofia de vida, eu era uma pessoa muito tímida. E o K-pop me ajudou muito a destravar. Então, se você curte o K-pop, não tenha vergonha, se joga mesmo. Passa a rede social, manda a galera. Certo, o nome do grupo da gente é o K-Night, então se for no Instagram colocar arroba K-Night, já vai achar. E vai ser o debut da gente aqui, que a gente nunca dançou aqui. E eu tô aqui com a Bárbara. E ela veio transmitir vestida pra dançar K-pop. Você vai participar do concurso? 3 vezes. Ela vai participar do concurso. E aí, como é a animação pra participar do concurso? Como é o nervosismo? Então, dá muito nervoso, porque a gente tem uma preparação de um ano todo pra isso. E aí a gente só vem, tipo, empolgada pra dançar melhor e, tipo, se divertir, é isso aí. Você já teve, ou já participou de... Você já participou de outros campeonatos? Como é que foi? Foi também na Supercom? Já. Aqui agora em Maceió, o K-pop tá ganhando uma visibilidade muito grande. Então agora tá tendo muitos eventos, como o Sesc Geek, tem o evento da Wizard também, tem o Kotaku no Shopping e tem a Supercom. E todos sempre tem uma competiçãozinha e a gente sempre dança, mas é sempre, tipo, pra se divertir mesmo. E no evento, o que é que você tá mais gostando aqui e qual é a sua atração esperada? O que é que você tá criando expectativa? Eu gosto muito de como todo mundo se encontra aqui. Todo mundo é diferente, mas tá todo mundo junto. E o que eu mais espero é a parte da dança mesmo. O seu grupo tem alguma rede social? Tem. Conta aí pra gente. Eu participo de 2 grupos. Um é We Are BLP e o outro é Twinkie Group. We'll be right back.
sua, ela é ilustradora. Eu quero saber de onde veio essa sua vontade, assim, de desenhar e mostrar o seu desenho pro mundo. Acho que, tipo, assistindo muito desenho, né, o principal, e acho que imaginando coisas muito estranhas. Tipo, um olhar, assim, que diferente. Um olhar, assim, sobre o mundo, sobre umas coisas melhores. Ser mais, assim, acho que divertido. Qual é o estilo que você mais gosta de desenhar? Eu gosto muito, super, do estilo cartoon. E o estilo também um pouco de quadrinhos, mas sempre voltado mais para o cartoon. Mas eu gosto muito, bastante. E o evento? É a primeira vez que você participa? Conta pra gente o que, é que você está gostando, o que, é que você gosta daqui, as atrações. Não, eu estou participando, acho que é o terceiro ano, são 3 anos já que eles me escolhem. E eu sempre gosto, assim, é um público muito, é o super público-alvo, né, agora. E também, assim, tipo, as atrações são massa, os shows. Eu super gosto, apesar de não sair daqui, mas eu acho legal. Passa a sua rede social, onde as pessoas podem te encontrar. Eu tenho minha rede social, que é a Mundo da Lua, que é a do estúdio. E a minha pessoal, que é a Lua Ilustra, que é um pouco mais conhecida. Eu tô aqui com o Jean, ele também é ilustrador. Então conta pra gente um pouquinho da sua trajetória, como é que você começou. Bom, eu sou designer gráfico desde 2013. Desde 2012 eu trabalho com ilustração, né, profissional. E de 2 anos pra cá eu comecei a estudar muito quadrinho. E aí, atualmente eu tenho 2 fanzines já publicados. E hoje eu tô com a minha campanha do quadrinho Dandara, que é um quadrinho maior, 64 páginas, colorido e tudo mais. E aí tá em campanha agora até o final de outubro, até no meio de outubro. Vai ser lançado mais ou menos em novembro na Comic Con. E onde é que a galera que não pode, assim, ir pra Comic Con e tal, eles podem encontrar com você? Onde é que eles podem comprar? Olha, melhor é falar comigo pelo Instagram, @_jeanlins, mas muitos trabalhos que eu publico, eu geralmente deixo na LayArt, lá no centro. Então, pode ir lá, você vai encontrar meus trabalhos, posters, os fanzines, os HQs. Que fica, é bem legal, bem tranquilo lá. Então, conta pra gente mais sobre o seu projeto Dandara, conta como você criou ele, e claro, se a galera quiser ajudar também. Bom, Dandara começou lá em 2013, eu tava fazendo ainda a faculdade de design, e eu vi a necessidade de ter coisas voltadas para a cultura afro-brasileira, né? Aí de alguns anos pra cá, me incentivaram a publicar ele em quadrinho, com em livro ilustrado, preferi quadrinho. E aí então eu comecei a produzir o HQ todinho, né? E hoje você encontra a campanha dele em catarse.me/Dandara. Então galera, vamos acessar aí. Eu tô aqui com o Rodrigo, acho que vocês já conhecem ele de algum lugar. E ele também tá aqui na área dos quadrinistas e dos ilustradores. Conta pra gente como é que é estar aqui prestigiando esse evento. É bacana, né? É sempre legal a gente poder trazer coisa nova, divulgar. Conversar com o pessoal, que a maioria das vezes a gente fica mais conversando do que vendendo. E a galera tem dúvida, onde é que aprende a desenhar, onde é que você trabalha, você fez sozinho. Mas é bacana, é legal, é bacana, é massa. Conta pra gente como é que você começou nos quadrinhos e o que é que você tá fazendo hoje. Eu comecei a desenhar de pequeno, assim, eu não tenho nem como te contar, assim. 6 anos eu já rabiscava a parede de casa, então... É coisa de moleque vândalo mesmo, né? Eu sempre falei que eu era o tatuador da galera, né? Porque eu desenhava de tudo. Atualmente eu estou trabalhando para a UMC Comics, é uma editora da Argentina, desenvolvendo uma história em quadrinhos, que é tipo uma Liga da Justiça sul-americana, bem legal. Deve estar chegando, acho que em novembro desse ano. Eles têm uma Comic Con lá, Argentina, e vai ser lançada por lá. Eu acabei um trabalho agora com a Sketch Comics, né? E aí estou fazendo um teste atualmente para DC, né? Então vamos ver se rola. Vamos ver, pro Nightwing. E qual é, assim, seu estilo favorito de desenho? E como é que você, assim, teve essa vontade de, ah não, eu vou desenhar isso e é isso que eu gosto? Eu gosto muito de desenhar coisa orgânica. Gente, animal, eu odeio desenhar prédio. Eu odeio desenhar prédio. Então o meu desenho, ele tem uma base anatômica bem, vou dizer assim, não é muito boa, né? Eu acho assim, razoavelmente boa. Eu gosto de desenhar a gente em movimento, então história com luta, com perseguição,
Agora, eu tenho um pavor se um dia vai que dá certo. Eu tenho que desenhar Homem-Aranha, que é prédio pra caramba. Não, velho, não. Eu que eu gosto de desenhar é coisa em movimento. Fala aí a tua rede social, como a galera pode te achar. É, eu meio que monopolizei tudo. Então, se você colocar Rodrigo Catraca, você vai me achar em todas as redes sociais, né? É, Instagram, Facebook, ArtStation, né? Na minha própria página é artstationrodrigocatraca.com. Então, lá você encontra tudo, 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 né? Tem uma sessão lá menor para 18, então... Que isso, rapaz? Pois é. É, como é? Aquele negócio, né? O pessoal pede umas coisas estranhas, né? E a gente coloca lá pra ver o que acontece.